só no segundo tempo. Esteves cobrou o escanteio da direita, Cordeiro desviou de cabeça e a bola sobrou para Monge bater forte no alto, sem chances para o goleiro. 1 a 0 União Espanhola. Universidade Católica empatou com Prato de cabeça no canto esquerdo de Lobos. 1 a 1. E os visitantes chegaram a virar. Erro na saída de bola. Prato aproveitou para levantar para a área e Menezes teve tempo de ajeitar e mandar uma bomba. Golaço em 2 a 1. No finzinho do jogo, União Espanhola empatou de pênalti. Leal decretou 2 a 2.